Fala aí galera, Diego na área, tudo beleza com vocês? E sejam todos muito mais que bem-vindos ao Diego SQL. E no vídeo de hoje nós vamos estar fazendo reviews do capítulo 79 do mangá Jiranai Nagatoro-san, né? Hoje vai começar o torneio aí e nós vamos ver a Nagatoro e o pobre Senpai em ação, né? Que eu tenho quase certeza que o Senpai vai perder na primeira luta, né? E será que nós vamos ver alguma coisa aí sobre o passado da Nagatoro? O porquê que ela tem esse meio que esse ranço aí pelo judô, né? Pela essa derrota que ela teve no passado, já que ela disse que ela não consegue derrotar todo mundo, será? É isso que nós vamos ver agora. Mas antes, já vai deixando seu like, se inscreva no canal, vocês vão estar ajudando pra caramba aqui no nosso trabalho. Saiu o capítulo do Manga Nagatoro, eu trago reviews aqui pra vocês. Então se inscreve, deixa o like, que vocês vão estar apoiando o nosso trabalho. Vou deixar na descrição do vídeo, redes sociais, Facebook, Instagram, nos segue lá, tá certo? Então, sem mais enrolação, bora ver esse reviews! Tchau, senpai! Esse capítulo já começa com o torneio de judô ali na escola e nós já vemos a Nagatoro derrotando uma de suas oponentes, dando um belo de um ippon, né? E as pessoas que estão ali no torneio ficam admiradas com a perfeição da técnica da Nagatoro. Logo em seguida nós vemos a Yoshi dando um baita de um jutsu ali, né? Aquele que o Goku acaba fazendo contra os inimigos, criando vários clones pelo fato de estar se movendo em uma velocidade muito rápida, né? Depois nós vemos a Sakura, né, sendo derrotada, né? Com a menina acabando pressionando ela, conseguindo imobilizar ela. E ela acaba dizendo, né, que tá acostumada a fazer isso com os garotos, né? Ah, Sakura, essa safadinha. Então depois da luta da Nagatoro e de todas as amigas dela, a Sakura vem e acaba dizendo que o cabelo dela tá horrível, né? E que a Yoshi, ela está muito cansada, pô. Ela ficou correndo em volta da oponente. A Nagatoro até fala pra elas, né, que elas fizeram um bom trabalho, né? E a Gomachan também acaba parabenizando as duas, né, dizendo que elas mandaram muito bem. Nós vimos ali o Senpai, né, se alongando, se preparando pra sua luta, e os amigos do Senpai acabam dizendo pra ele, né, que nem parecia que ele tava com vontade de vir hoje, né, que ano passado ele parecia um morto-vivo. O Senpai tenta se explicar, né, dizendo que não tá empolgado e nem nada do tipo, né, mas nós sabemos sim que ele está empolgado, já que ele teve a Nagatoro como a sua sensei. Então um dos amigos do Senpai acaba apontando pra ele, dizendo que ele tá virando Norb, né, que ele tá sendo um traidor. Ele acaba dizendo que não está virando nada, só que ele tinha se acostumado, né, já que era a segunda vez dele ali no torneio. Então o pessoal que estava ali no torneio acaba dizendo, né, que agora era a vez da Orihara, da turma B, né. Todo mundo fica impressionado com ela ali, né, dizendo que nenhuma outra garota vai ter chance contra essa menina, né, e que deveria existir uma regra contra a participação dela no torneio, e ao que parece a menina é muito boa no judô. Então nós vemos ela ali se alongando e as pessoas falando, né, que ela era uma candidata atleta olímpica. E a Gomachan acaba dizendo, né, que ela é a próxima oponente dela na primeira fase, né. E a Sakura e a Gomachan acaba dizendo meus pêsames. E nós vemos a Nagatoro com um olhar bastante fixo para ela. Será que foi ela que derrotou a Nagatoro no passado? Então o Senpai acaba notando que a Nagatoro está um pouquinho distante, né, parece um pouquinho triste, meio isolada das amigas dela. Então a Gomachan se prepara para lutar com essa nova menina e ela fala, vamos ter uma boa luta. A Gomachan acaba dizendo que não tem chance alguma e que talvez ela desistiria. A outra menina acaba ficando um pouquinho espantada, né, e perguntando, sério? Rapidamente a Gomachan parte para cima dela, né, e acaba agarrando o kimono para poder tentar jogar ela dando um ippon, né, para poder derrotar ela de uma vez. Só que essa menina acaba desviando, né, e segurando a Gomachan pelo braço e imobilizando ela, né, e a Gomachan acaba perdendo a luta. Ela sai do ringue, mas não parece que está muito decepcionada, né, acaba dizendo que aquela menina não pega leve mesmo. E a Nagatoro, a Sakura e a Yoshi acaba dizendo, ah, bom trabalho. A Gomachan acaba virando e falando, né, que ela está mais forte do que antes, e acaba perguntando se a Nagatoro já tinha lutado contra ela, e que não era só intuição. A Nagatoro fica com aquele bico, né, e diz que não precisa falar sobre aquilo, né, e que não liga, né, se ela tinha lutado ou só tinha perdido para aquela menina no passado. A Gomachan fala, calma, calma. E nesse momento a gente vê que realmente a Nagatoro e essa menina tem alguma história junto, né? Tem algo que aconteceu no passado. Provavelmente deve ser a arca inimiga da Nagatoro, né? Provavelmente a Nagatoro nunca conseguiu derrotar ela ou algo do tipo, né? Ou vivia perdendo para ela no passado. E por isso que ela ficou desse jeito. A Sakura acaba dizendo, né, que ela é a próxima oponente da Nagatoro e acaba incentivando a Nagatoro, dizendo que hoje era o dia da vingança, né, confirmando que no passado essa menina e a Nagatoro tiveram alguma treta,
luta, provavelmente Nagatoro perdeu, né? E nós vemos a Sakura e Yoshi gritando, quebra a perna dela, a perna dela. Caramba, velho, nossa, velho, que menina do mal, mano. A Nagatoro começa a disfarçar, né, colocar a mão no seu cabelo, como se ela estivesse um pouquinho nervosa, e acaba dizendo que ela não quer passar por algo irritante. E as meninas ficam falando ali, ah, que chato. E a Yoshi acaba dizendo que todos os pensamentos mudam, né, e não ficam do mesmo jeito pra sempre. A Gomachan acaba catucando a Nagatoro, né, e acaba perguntando se ela não está afim de mostrar o seu lado bom para o senpai, né, no caso, o Pai-sen, né. A Nagatoro fica, ah, o quê? Não, não tem nada a ver com o senpai. A Gomachan continua dizendo que bundões como o Pai-sen gostam de garotas fortes. A Nagatoro faz aquela cara como se estivesse super nervosa e acaba dizendo que não tem nada a ver com o senpai isso, esquece isso. Então essa nova menina, né, que não é tão nova assim, né, já que o senpai já conversou com ela quando ele foi lá para poder devolver o celular da Nagatoro, essa menina que deu informação pro senpai aonde estava a Nagatoro, né? Ela acaba vindo correndo, né? E falando com a Nagatoro. E aí, Hayashi? A Nagatoro, meio sem vontade, bem irritada, acaba falando. E aí, beleza? Acaba dizendo e perguntando ao mesmo tempo, que já fazia um tempo desde que elas não lutavam, né? A Nagatoro com aquela cara dela toda emburrada, dizendo que acha que sim, né? E a menina com os olhos brilhando ali diz que espera que elas duas possam ter uma boa luta e que ela não vai perder, né? Em outras palavras, ou ela veio aqui para poder implicar, ou foi muito inocente mesmo, só para falar com a Nagatoro. E a Nagatoro fica ali, velho, com medo, toda nervosa, chega a perder o rosto de tão nervosa que ela estava nesse momento. A Nagatoro, bastante pensativa, né, mexendo nos seus cabelos, acaba dizendo que saco, e que talvez ela iria desistir da luta. Então ela começa a se encaminhar para a porta da escola, né, da onde está tendo o campeonato de judô, né. As amigas perguntam para onde ela está indo. Ela acaba dizendo que vai descansar um pouquinho e acaba sentando na entrada ali daquele lugar onde eles estão lutando judô. E nós podemos ver a Nagatoro bastante triste, que me parte o coração ver ela desse jeito, já que ela é sempre muito forte. O senpai vem então ao encontro da Nagatoro, né, todo corado, meio nervoso, mas veio, né? Importante que ele veio. E a Nagatoro tá ali triste, toda cabisbaixa, e ela acaba perguntando, o que foi, senpai? O senpai dá uma gaguejada um pouquinho e diz, ela parece bem forte, né? A Nagatoro acaba dizendo que nem sempre foi assim. No passado era diferente, né? E que ela praticava judô desde pequena. Então Nagatoro começa a contar do passado dela, né? O que aconteceu no passado para ela ter ficado nos últimos capítulos desse jeito. Então nós podemos ver ali o passado da Nagatoro com ela contando, né? Que bem, ela tinha bastante talento para coisa, né? E sempre vencia vários torneios. E acaba dizendo que ela e aquela garota era do mesmo judô. E ela não tinha nenhum talento para judô. E a Nagatoro sempre vencia essa menina, né? E nós podemos ver que essa menina sempre ficava frustrada e ficava chorando quando perdia. A Nagatoro continua dizendo, né, que a cada luta, aquela menina parecia mais forte e que elas continuavam lutando, né? E mesmo assim, a Nagatoro com muita dificuldade conseguia derrotar ela. Mas até que finalmente a Nagatoro foi derrotada, ela acabou perdendo. E nem foi uma luta dura, foi uma derrota absoluta, né? E nós vemos que nesse momento a Nagatoro ficou sem entender, né, por que ela tinha perdido. E a Nagatoro acaba dizendo que honestamente ela não acha que conseguiria vencer aquela menina novamente, já que essa menina evoluía a cada luta. Nagatoro continua dizendo, né, que só de imaginar de perder para ela novamente, toda a motivação dela simplesmente sumiu. E que até agora ela tem chance de ir para as Olimpíadas, né? E a Nagatoro não tem chance nenhuma de vitória contra ela. Então eu desisti, né? A Nagatoro acaba dizendo que desistiu da luta. E ela acaba falando com um sorrisinho meio decepcionado, que somos todos de um mundo totalmente diferente. O senpai, depois de ouvir toda essa história, acaba dizendo, isso não combina com você, Nagatoro. E nesse momento a Nagatoro olha pro senpai com um olhar mortal, mas literalmente mortal, que eu acho que agora o senpai morre. E acaba perguntando, hã? E o capítulo 79 termina com a Nagatoro dando um olhar fulminante, porque se ela fosse o super-homem, tinha saído o raio laser daquele olho ali, explodido o senpai, né? Porque, pelo amor de Deus, até eu fiquei com medo. Mas o senpai tava certo sim, aquilo não combinava com a Nagatoro. Ficar daquele jeito, desistir, toda cabisbaixa. Pô, Nagatoro, você não é assim, minha querida. E não me olha com esse olhar mortal fumegante não, hein. Porque você está totalmente errada. O senpai está certo, então ouve o nosso querido senpai, porque eu tenho certeza que ele vai dar uma palavra boa aí que vai te animar. E eu espero muito que ela consiga derrotar
essa menina. Espero realmente que ela consiga derrotar essa menina. E eu gostei bastante que o autor mostrou aí o passado na Nagatoro, né? Mostrou ali a Lolitoro. Lolitoro, que menina. Mas nós só vamos ver a continuação desse capítulo no próximo episódio, né? No próximo capítulo, melhor dizendo. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, ó, não se esqueça de se inscrever nesse botãozão aí e deixar o like. Já é? Eu vou ficando por aqui, meus otakus lindos e maravilhosos. Tamo junto. Fui.